Pedágio Amarelo é uma ação que nós desenvolvemos aqui no município de Ribeirão Preto, sob coordenação do Corpo de Bombeiros, em parceria com as ligas de trauma das faculdades aqui da nossa cidade. O grande objetivo é sensibilizar as pessoas sobre a necessidade e importância da redução do número de mortes no nosso trânsito em todo o Brasil. Nós identificamos que a Avenida Meira Júnior e a Avenida Independência, no segundo semestre de 2014, tem sido alvo de muitos acidentes de trânsito com vítimas. Então nós estaremos em todos os cruzamentos semafóricos dessas avenidas com os alunos, todos os alunos vestidos com camisetas amarelas. E na ação a gente vai abrir algumas faixas com mensagens positivas de prevenção ao trânsito e distribuindo alguns folders com 10 itens sobre segurança no trânsito. Os alunos de medicina aqui hoje vão distribuir panfletos e vão segurar faixas. Eles estão distribuídos ao longo de toda a Independência, em cada cruzamento, e vão falar com os motoristas rapidamente sobre os perigos de dirigir embriagado, respeitar a lei de trânsito. A importância é que nós podemos trazer da sala de aula os conhecimentos teóricos e aplicar num contexto real, né? Principalmente com a população, informando, tirando dúvidas, né? Para os nossos alunos, isso traz realmente uma conscientização e começando a olhar esse trânsito como sendo a origem de alguns pacientes que futuramente eles vão atender. E foi uma forma da gente, assim, pegar esses alunos e não ficar só na parte teórica. A gente não ficar só vendo as estatísticas, trazer eles aqui para tentar modificar um pouco, trazer eles em contato com a sociedade para tentar modificar um pouquinho isso, né? A gente conscientizar, né, sobre acidente de trânsito e tentar reduzir essas estatísticas.